E meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Adalbert. É o seguinte, rapaziada, hoje mais um videozão de Free Fire pra vocês, que eu sei que vocês gostam demais. Falei que 2023, mano, Free Fire ia voltar com tudo. E, mano, agora vocês vão ver, mano. Agora a gente tá com os squad formado aqui. Eu e o Coronado aqui, é os mais bravos. E eu convidei, mano. Os dois mais ruins. Os dois mais ruins. Pra preencher o time, tá? Só pra preencher o time, porque... Pra formar o squad. É, a gente queria jogar um BR ranqueado, tá ligado? Onde que o mapa é bem grandão. E, mano, eu não queria jogar de duplo com o Coronado, porque o Coronado também é meio ruim. Aí, então, eu convidei o Gabs, mano, que é o mais brabo aqui, tá ligado? Não, logo depois do Digo. E o Digo, mano? Os moleque, eles ficam virados de madrugada jogando Free Fire. E ele só faz buiar. Então, Coronado, dá pra ver pelo meu... Cola neles, tá, pai? É, vou dar cuidado. Vamos colar neles, que é sucesso. Já deixa o likezão, mano. Mais um vídeo de Free Fire pra vocês, que eu sei que vocês gostam demais. E, mano, partiu mais um Free Fire, mano. Tomara que venha buiar nesse vídeo, mano. Se vier buiar, juro. Oi, eu já gravei 3 vídeos de buiar, não um buiar, então é hoje, né? É hoje, pai. E você tá ligado, mano, que squad é mais difícil de fazer buiar, porque, mano, você mata um cara, aí o cara vai lá e salva. Pra você fazer buiar, você tem que matar os 4, porque se matar um, esse um consegue reviver todo mundo. Todo mundo, isso. Ah, e você tá ligado que agora tem os cadeados, né? Que dá pra salvar o time inteiro. É, você pode comprar. É, dá pra... mano, vai pegando moeda, tá ligado? E dá pra você reviver seus amigos, seu amigo... Mano, o bagulho tá louco. Tá louco. O bagulho tá louco. Entramos. Bora? Bora, pai. Então bora, hein? Calma. Então. Cala a boca, tô indo pra cá. Bora, rapaziada, onde que a gente vai pular? Vindo é muito bom, mas o avião não vai ir. Você quer o lead? É. Então vai. Tem a área azul que é loucura. E daí se quiser cair pra nós... Então vamos na área azul, então. Vamos ver se vai dar bom. Ô, vamos cair junto, hein? Pegar as armas... Já vai na área azul? É. O que é essa arvinha aqui em cima, lá onde que eu marquei? Os caçadores de lenda. Ah! É isso? Ali o Renato tá gravando a lenda. Todo mundo segue, hora que eu pular... Rapaziada, mano, lembrando, já deixa o like, mano, se vocês gostam de Free Fire. Oxi, quem tem essa torra? Você acha esse negócio aqui? Eita, pega aquela torra, mano. Cadê? Olha lá. Nossa, o mano. Caralho, que brisa! Ô, já, mano, já caí, tá ligado? Oh, oh, tá gente, aqui tem as melhores armas, mano. Pia, que da hora, o Digo tá caindo em cima da Tora. Dá ele! Dá ele mil vezes! Fala pra vocês, não caiu ninguém com a gente. Mentira, nossa, cara. Eu caí vocês. Não, para de roubar mais um loot aqui. Sai fora, Coronado, dá a volta. Tem gente ou Digo? Tem um monte. Eu tô sem mapa. Nossa, meu, eu tava com mapa e não tinha ninguém. Sem scanner. Mano, bora. Tô pegando tudo o bagulho aqui, ó. Nossa, tem um Scar já vem nível 1 já, parceiro. Aqui só vem arma tributada aqui, mano. Nossa, eu peguei vários bagulho de... Eu só tenho lança-granada. Você é bom? Esse lança-granada aqui? Se acertar certinho, é. Eu não tô sabendo. Sushi, quero um galinha. Nossa, tem gente aqui. Ô, não morre, eu tô sem arma nenhuma ainda, rapaziada. Nossa, deu um maluco aqui mesmo. Peraí, eu não tô conseguindo ver vocês, eu tô sem arma, rapaziada, eu quero ajudar. Já matei um. Também? Eu tô sem arma. Tem um gelo vermelho. Peguei um. Deu um. Nossa, só não me assustou. Matei dois. Que sorte, Coronado. Boa, Coronado. Boa, Coronado. Levanta eu. Onde você tá, cara? Aqui, mais pra frente. Ah, você que tá lá embaixo? É. Nossa, vou aí. Pera aí. Nossa, se não foi você que matou ele, então tem mais um? Mais gente aqui. Mano, eu tô com uma coisa nível 3 já. Eu tô sem bala, já. Mata eu aí, na moralzinha. Tô indo, pra boa, rapaziada. Ó, onde que o cara tá? Já caiu, calma. A gente vai morrer. Faleceu. Morreu? Valeu, Natalina.
pegadinha? O Grimes tinha tanta coisa legal. Nossa, tá roubando você, Gabi. Nossa, demorou. Coronatou ainda. Ladrão. Você vai voltar pra lá, Gabi. Nossa, ele tem uma mina verde. Pô, peguei 500 de rapaziada, né? Tá. Tá. Pô, agora vocês lançam. Esse negócio que pegou pra mim. Não tem um monte de coisa nessa área. Alguém quer 12? Que 12, parceiro? Que 12? Ah, não, essa famosa aí vai ficar. Aí você te dá uma arma nível 3, você quer? Quer. Yeah. Ah, essa fama não é boa, né? Ah, vou falar com vocês, né? Rapaziada, eu vou falar uma coisa pra você, né? Você tá bem aqui, hein, moço? Já matou quantos? Eu matei dois. Mano, e eu não matei nenhum. É porque você é ruim, Léo. Cala a boca. Vai, vamos subir. O que é isso que eu posso usar? Isso aí. Vai lá naquela casinha, naquele negocinho lá que você pega. Uma drama. É, gelo, aí você dá pra gente. Você tá fechando. Você tá fechando mesmo? Mano, eu não quero mais pegar loot, mas já tô bom. Eu quero matar carinhas agora. Ô, tem um cara aqui, rapaziada! Onde? É um boss isso aí, velho. Onde? Matou? Mano, o cara tá aqui, tá em dois. Vamos, cara. Cai. Vamos, cara. Tô indo. Não, os caras tá jogando aqui. Vai lá na minha arma. Eu não tenho arma de perto. Mas mata de longe, o cara tá ali, ó. Ih, mata ele. Você reviveu alguém? Aí ela mata. Isso aí, mano, tem dois. Tem sem dois, bate na casinha. Matou, agora viveu. Pode ver o que, Léo? Tão vivo, deixa eu ver. Vou lá, velho. Nossa, o loot desse cara tava top. Tá pegando demais. Tudo as coisas, Léo. Eu vou te viver, Léo. Você tá roubando eu. Eu vou te viver aqui. Vou lá no triângulo ainda do coração. Não, alguém aqui, pega uma arma boa, tipo nível máximo pra mim? Eu vou lá no coração te viver. Não, tipo, vai. Sabe onde que vai, Coronado? Eu vou salvar você, meu caro amigo, cabrão. Tem um cara aqui, ó. Mas no coração é horrível, viado. Tá no coração, mano. Você tá no coração agora? Eu? É? Eu tô na safe. Tem um cara aqui dentro. Ó, beleza. Ele tá um mercadinho. Mano, Corona. Ele tá revivendo os eu amigos não dele. Ele tá. Morreu com boa, cara. O cara revivendo. Pronto, joguei ele, sei lá. Matei, filha da boa. Que raiva, mano. Carinha, fica no coração. Você matou, não? Ah, você matou sim. Vai, fica só mais um pouco no coração aí. Eu vou te reviver aqui, ó. Isso. Boa. Aí, reviveu. Reviveu? Não. Calma. Reviveu. Tá completando. Pronto. Aí foi. Uf. De nada. Uf. Mano. Que cadê a safe? Eu tô morrendo pra safe. Não, a primeira safe é de boa essa. Nossa, eu tô. Tá caindo sem nada, né, agora? Tô sem nada, velho. Mas vai lá no seu loot, pode ir, essa senta de boa. Não, eu vou pegar aqui no airdrop, eu caí em cima do airdrop aqui, tomara que ninguém me leve. Tá vendo o airdrop? Eu peguei um cogumelo. Achei. Esse é o airdrop aqui? Meu Deus, eu morri muito feio. Ah, mano, eu tô cansado de pegar essa arma aqui, é horrível. Ah, não, isso quebrou. Ô, vocês me dão umas moedas pra mim e upar minhas armas pra ficar bom igual vocês? Só jogar no chão depois na hora que você me ver. É. E onde que eu upo a arma? Não, deixa que eu te ensino, joga aqui. Ah, como que eu... Tem gente lá no drop pegando. Mano, você tem que... Ó, sabe aquela... Onde que eu falei pra você me reviver? É um mercadinho. Tá vendo aquela cesta de comprar coisa ali, ó? Aham. Uhum. Na direita, lá no mapa? Sim. Então, aí você vai lá, você vai dentro do... Nossa, olha isso daqui, que beleza. Que isso aí? Aqui, ó, tem mais um monte de coisa aqui. Ah, então deixa pra nós. Aí, ah, achei o mercadinho ali na frente. É lá que upa a arma? Isso. Upa a minha arma. Upa a minha também? Gente, nossa, aqui tem um monte de coisa, droga. E eu não tenho nada. Pega aí, ô Léo, nessa casinha. Tem muita coisa. Ah, vou passei aqui em cima. Essa safe rebenta ou não? Essa já é a segunda, mas chuva um pouco. Mas não dá isso. Ah, depende. Se tiver. Onde está o mercado? É que. Ah, achei o mercado. Comprar. Mas como é a coisa aqui? O que eu tenho que comprar para upar? Você tem que comprar chip. Chip? É. Cartão reviver? Não, chip. Cadê o chip, gente? Chip? O Digo vai subir. Não tem nada escrito chip, gente. Mano, esse aqui é um chip. Ah, tá, chip definitivo. Se eu comprar mais um, eu coisava de novo. É.
Compra um chip pra mim, galera. Olha, eu já tô com uma boa. Marcado eu. Compra dois chips pra mim? Eu já acabei um dia. Ai, ai, caí! Nossa, me deram um bagulhado. Ai, também caí. Nossa. Ai, caí também. Nossa. Nossa. Coronado, você salva todo mundo. Vaza, Coronado. Vaza, Coronado. Vaza. Não, vaza. Não, vaza, não, vaza, não, vai cair não. Vaza, vaza. É, vai lá no coração agora. Tipo, dá a volta, vai sair da safe. Vai embora, mano. Não vem pra cá, não. Você? É, já era. Aí agora aí, vai lá no coração. Eu salvo um gol, salvar todos uma vez? Vai salvar todos uma vez. Uma vez. Não é melhor no mercadinho se ele tiver moeda? Tem quantas moedas? Ele liga a boca, velho. Moeda. Nossa, mas é um. Mas eu tô full agora, tá? Vai no. Nossa, nem vi de onde veio, mano. Eu não consegui dar um tiro. Eu não consegui ver uma alma viva nesse jogo inteiro. Calma, gente. Eu vou jogar lado a lado. Coronado, salva nós, Coronado. Dá um likezinho pra você, tá, Coronado? Eu vou mandar uma carinha bem idiota. Nosso jogo tá na sua mão agora, Coronado. Não, você não tem mais coração. Perder, a culpa é sua. Não tem mais coração. Eu acho que tem. Tem sim. Só fora da safe. Não, vai pra dentro. Deixa eu olhar no mapa. Não tem mais. É, não tem. Não tem mais coração. Então você vai ter que achar moeda e salvar o Peru. Onde é essa moeda? Nossa, você é egoísta. Você vendo que você foi egoísta agora? Usou tudo pra fazer. Ah, mas não era pra vocês morrerem, né, Zé? Nossa, aí. Bruno, sai da safe, mano. Da... Você vai morrer, essa safe é forte. É que eu quero achar um seu coração. Não tem mais. E como eu vou falar com você? Sabe o que você faz? Então, Coronado, fica escondido, mano. Não, vai. Entra dentro daquela casa lá. Não, vai na safe, primeiramente. Você tá fora da safe. Eu tô dentro da safe, mano. Dá nada. A safe é aquele redondo branco. Não, tá tomando dano. Mano. Tá bom, você tá mandando. Na casa, como? É que os caras não vêm pelas costas, frágil. Frágil mesmo. A minha arma tá full. Agora já foi. Tira laser? Tira laser. Ô, Coronel. Rapaziada, a nossa esperança depende do Coronado. Arranja 300 moedinhas, só eu pelo menos. Com 300 dá pra salvar? Aham, é, uhum. Né? É 300. Mas onde eu acho moeda? No chão? Tá no chão. É empréstimo. Pega. Acho que tem moeda. Não. Ó, mas vai pra lá. Nalador, esse nalador também. Vai, vai indo, vai indo. Um cara lá, viado. Ele tá me vendo? Não, atira, não, não atira não. Ele não sabe. Não, atira sim, vai. Ele tá sozinho. Sai daí. Atira. Não, atira. Não, atira. Atira sim, ele vai achar. Não, não. Eu acho que atira. Ele tá com a arma. Sai da água, Coronado. Vai pelo outro canto. Que é o canto mais perto. Você tá indo no canto mais longe. Eu vou matar ele. Mata, você chegar na terra. Ele tá tomando tiro. Aí, aí. Não, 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 não. Ah, você é muito. Não! Agora já era, agora já era. Agora já era, agora ele vai te ver e vai te mandar. Não vai não. Eu posso que eu não vou morrer, mano. Eu posso que eu não vou morrer esse cara. Mano, tem 8 vivos. Ele tá sozinho, Garcia. Vai, Coronado, tem como você ganhar? Mano, se você carregar esse time, eu coloco de título no vídeo. Olha lá, Coronado lá. Coloca. Mira nele, mira nele lá. Meu Deus do céu, Coronado, vai pra aí, aperta na primeira árvore. Eu quero achar uma árvore. Você não tem. Olha lá em cima na árvore. Deus. Aí. Tem dois aí. Você tá olha lá o outro no chão, o outro no chão. Isso. Não, aí, já era. Aí, coloca aí. Gelo. Boa. Aí. CR7. Já é, CR7. Do outro lado também. Eita, isso, vai. Bom. Isso. Vai mais perto do chão. Ah, você deitou, olha o espaço que tem. Tem 6 vivos, Coronado. Tem 6? 6. É. Fica esperto com esse da esquerda. Tem 5 vivos. 5. Vai, Coronado, eu mano. Eu acho contra você. Nossa! Nossa. Finaliza. Não, já finalizou. Vai, não. Vai dar mais um. Bugou. Desmira e mira, viado. Tá doido? Não, mano, tá bugando. Deixa eu ver ninguém perto. Tem 4. Vai, não. Sempre... Vai de novo, lá nele mesmo. Calma. Ele tá atrás de você. No gelo. Aí, Coronado. No gelo ali, correndo. No gelo, correndo. Vai. Vai, desmira e mira. Cuidado, você vai tomar lá de cima. Cuidado, lá de cima, hein. Oi, o que eu fiz? Calma, gente, calma. Vai, Coronado. Mano, eu coloco de título do vídeo se o Coronado salvar nós aqui. Ai, meu gelo! Faz o gelo, meu gelo! Você não tem gelo? Acabou o gelo. Ah, não, então... Vai pra espadinha, aperta na espadinha, você corre mais rápido. Ai, corre! Vai na espadinha. Aí, boa. Abaixa. Olha que um gelo aqui dentro. Cadê o gelo? Vira a tela. Olha pro chão. Aí, não tá mais. Não tem mais aqui. Pega a arma de perto, Corona. Pega a arma de perto. Isso. Você acha que eles vão vir aqui dentro? Vai. Não, mas você tem que sair. Tem um do seu lado aí, ó. Olha pelo outro lado. Aí. Vai. Boa! Sai. Pega a espadinha. Deixa ele aí, ele vai morrer pra você. Boa, pai. Entra dentro da casa, Corona. Mano, como que o Corona tá fazendo? Vai, porque vai ganhar. Vai!
vai colocar de título. Como que você fez isso, rapaziada? Juro. Mano, deixa eu ver se tá gravando. O meu acabou na conclusão. Mas eu não tenho espaço, não sei se vai ficar salvo. Mas pelo menos você assistiu. É, não, não, assistiu tudo. Nossa. Rapaziada do céu, eu vou colocar de título desse vídeo que o Coronado, mano, carregou. Não. Eu não joguei o nada, eu não dei um tiro. Eu dei um tiro de... Ei, Léo, lembra do primeiro... Você falou, esse foi o nosso primeiro banhar. É, mano. Pelo Coronado, carregou. Pelo Coronado. Mano, eu falei, mano, a gente vai jogar... Tinha só eu vivo e 16 vivo, viado. Não, você jogou demais, mano. Jogou muito. Mano, agora, ó, Coronadinho de verdade mesmo. Mano, você é o mestre. Nunca mais, tem que estar gravado, porque se ele contasse essa mentira, ninguém ia acreditar. Ninguém ia acreditar. Mano, juro. Dominei, cara. Quantos kills? Quantos kills ele fez? Sete. Sete? Mano, de mentira. E a última era um squad, porque você viu que você matou o cara sozinho e ele não morreu? Sim. Os dois eram parceiros, um só tava distante do outro. E na hora que você subiu e matou o cara, ele tava com pouca vida. Você viu que você deu uns tirinhos e ele já morreu? O cara foi reviver ele e você terminou de matar o outro. Mano, jogou muito, pai. E essa caramba, então é isso, rapaziada. Vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like, mano. Valeu, falou e fui.